Meu povo, vou gravar um vídeo agora para vocês explicando uma história básica. São dois isqueiros, certo? Pega a visão. Beleza? Qual que é a ideia? Um copo d'água. Ó. Aí você vai pegar o isqueiro. Não precisa nem secar. Não tá acendendo. Será por quê? Aí vem a dica boa. A chave da questão. Pessoal, pega a visão. Um depende do outro. Que dirá do coelho? Se ele não tiver a cenoura para comer. Dica básica.